Gente, eu tenho que fazer mais uma trollagem. E é com minha amiga. Eu vou fazer a trollagem. Eu vou falar assim que eu fugi de casa. Ela vai ficar. É, não sei se ela vai ficar preocupada, era pra falar de mim. Aí no final, sim, eu vou falar que é uma trollagem. E vou mandar para mandar um beijo pra todo mundo. Gente, eu acho que ela não vai cair. Eu acho que não vai cair mesmo, meu. Eu vou ter que disfarçar aqui. Vou ter que disfarçar aqui pra não. É pra não poder cair o disco, né? Mas fazer o quê? E tem que inventar uma história. E tipo, gente, eu não sei se ela vai cair sim lá no finalzinho, bem no finalzinho. Eu vou falar que é uma trollagem. Meu amigo. Eu ia trollar ele, gente. Mas eu falei assim, ah, coitado dele, não vou deixar ele preocupar não. Tipo, gente, eu não sei se ela vai. Gente, ela acreditou. Agora é que eu vou falar que é uma trollagem, gente, porque eu não vou ficar o dia todo aqui conversando com ela sobre isso. Uma mentira também, né? Gente, eu não sei a reação dela. Eu acho que ela fica foda comigo mesmo. Ela mandou um oi pro pessoal aqui de casa. Eu não sei quando chegar na escola. Porque ela pode ter reagido bom. Bem assim na. É, ela pode ter reagido até bem lá. Mas quando chegar na escola ela vai me bater. Que a amiga é assim mesmo. Tá bom, gente? Então, vamos ver o que vai poder cair. Eu vou acabar com isso, porque eu tinha que trollar mais, mas eu falei assim, ah, não quero ser mais idiota.
Então, um beijo, gente. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.